que hoje começou foi cedo, menina. Abençoada aqui. Vista, Miris. Bom dia, mulher. E aí, Tamires? Calcinha foi aquela que tu me vendeu, mulher. Amor de Deus. Não, eu vou lhe pagar quando eu tiver dinheiro. Tô esperando os 600 entrar na conta. Sim, Tamires. Não, minha filha. Você quer que eu vá virar mula sem cabeça naquela cidade? Ali é o problema dela. Tamires, não tô te escutando, não, mulher. Tô ouvindo tua voz tão longe. Amor de Deus, eu tô passando mal agora com essa tua conversa. Não, mulher, pelo amor de Deus, polícia não. Não, também, pelo amor de Deus, mulher, assim eu passo mal. Olha a pressão. Ei, Jobs, traz meu cardenal, eu vou ter uma convulsão agora. No chão, missa! Ajuda, mulher! Mulher, o que eu faço? Não sei, mulher, vai procurar ajuda, alguma coisa, mas. Ágil, vai! Vai ser aquela mulher! Vai, mulher! Pera, não é melhor ligar pro 93? Vai logo, mulher, deixa de coisa! Já sei, eu vou ligar pra carrocinha! Mulher, vai logo, que minha mãe tá morrendo! E o médico é do vizinho, vou lá. Pois chama ele! Cheguei! Que trouxe um médico? Que médico é esse? Meu Deus! Vem que eu tô passando mal. Mulher, já levanta que o dono tá morrendo, viado! Também tô! Mulher, eu não posso contigo, tá gorda! Tô levando. Vai, viado! Ajuda! Vai, médico! Marta? Gente, será que ela bateu as bolas? Cala a boca! Marta? Funciona, ai, eu acho que ela me ajuda aqui, me ajuda aqui. Ajuda, viado. Vamos, mulher. Isso aí é gordo, melhor tem que fazer uma dieta depois que tu fala. Cala a boca, Francinho. Só fala merda. Mulher, solta o médico. Solta o médico, mulher. Não é o anjo. É o médico. Ai, médico. Ai, anjo. Chega. Bom, e aí, doutor, o que foi que aconteceu com ela? Bom, foi só uma pressão alta, então acho que não tem mais o que eu fazer aqui, é só uma pressão mesmo. Tem certo? Meu filho lá no quarto. Não, mãe, calma aí, deixa o médico ir se embora. Ela tá bem? Ela tá bem, é só uma pressão mesmo. Tu tem certeza? Vai, vai, verifica, mais. Não, não precisa verificar mais. Vem, cadê coisa? Pra ela! Pra ela, mãe. Ajuda, ajuda. Aí, ajuda, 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 que o amor se não, maninha, a senhora já tá melhor. Solta ele. Não é pra ser, não é loucura, mas é que eu tô brincando. Solta ele. Você já não pode. Alguém chama a associação do médico. Me acuda, eu. A polícia. Mulher, deixa o médico embora.